É melhor tomar um duche e vestir-me antes de ir para baixo. Fui às compras. Vou buscar os miúdos à escola à hora de almoço e depois sigo para casa para preparar a festa de aniversário do Jason. Não trabalhes demais. Adoro-te. Estou novinho em folha. Agora vou vestir-me.
Ei, tenham calma, vão atirar-me ao chão. Ah, então hoje é o teu grande dia, hein? Agora já sou crescido. 10 anos, não és exatamente crescido, mas vais no bom caminho. Já posso conduzir o teu carro? Acho que para isso ainda tens de esperar algum tempo. Ethan, dás-me uma ajuda? Estou a ir. Oh, estou tão excitados desde esta manhã. Mal consegui mantê-los na fila do supermercado. E como foi o teu dia? Conseguiste fazer alguma coisa? Nem por isso. Eu tentei, mas não consegui. Espero conseguir inspirar-me, porque temos de apresentar os planos ao cliente para o mês que vem. Ah, tenho imensas coisas para fazer. Não vou estar despachada antes de chegarem os amigos do Jason. Podes ajudar-me? Ah, deve haver pratos no móvel da sala. Não há problema, eu trato disso. Ei, Ethan, eu não te pedi para tratares dos pratos. Esqueci-me, estão no móvel da sala, certo? Sim, não se mexeram desde a última vez que te pedi. A porta está sempre a prender. Dá-lhe um empurrão! Esse é o serviço que a minha mãe nos deu. Tem cuidado, ok? Não te preocupes, eu nunca seria responsável por um incidente diplomático com a tua mãe.
Ethan, tu disseste que ias ter cuidado. Desculpa, vou ter mais cuidado. Ethan. Eu não sei se já lhe disse isto hoje, Sra. Mars, mas acho-a muito atraente. O senhor também não está nada mal, Sr. Mars. Eu sei qual é a tua ideia, Ethan. Mas agora não é boa altura para isso. Pena. Tenho mesmo de me concentrar nesta festa. Continuamos esta conversinha mais logo. Quando é que os amigos do Jason chegam? Por volta das 14. Oh, espero bem ser capaz de controlar a situação para não ser como no ano passado. O Jason parece feliz. Sim. Custa acreditar que faz 10 anos hoje. Parece que ainda ontem andávamos a namorar na secundária. Estamos a ficar velhos, Ethan. Posso ajudar em alguma coisa? Não, obrigada. Acho que me desenrasco sozinha. Encontraste o presente para o Jason? Sim, eu fui buscá-lo à loja esta manhã. Oh, tivemos sorte. Era o último em stock. Thank you.
planos estão a correr bem. Devo terminar na segunda-feira. Já está. Estou livre como um passarinho. É, 5 minutos, rapazes, ok? Depois temos de comer porque os teus amigos estão quase okay, a chegar. Ok, nós prometemos, mãe. Quem é que quer ir primeiro? Primeiro eu! Não, primeiro eu! Calma, sócios. Cada um tem a sua vez. Primeiro eu! Ok, Sean, prepara-te. Aqui vai disto. Agora é a minha vez. Muito bem, Jason. Vamos fazer o helicóptero. Vá lá, pai, mostra lá como tens força. Mostra lá esses músculos. Cuidado, agarra-te. Desta vez estás feito. Vais pagar por todos os crimes, malvado. Rende-te, fracalhote. Reza as tuas orações. Olá, Jason. Oi-ya! Desiste. Eu sou o vencedor. Cuidado. Ataca. Uou! Vais pagar por isto. Vá lá. Isto vai deixar marca. Continua. Vai, Jason. Não. A minha vida chegou. Vamos comer, meninos. Vão entrar. Vamos. Sean, o almoço está pronto. Eu vou buscá-lo. Sean? O que foi? É o Marlin. Está morto. E a culpa é minha.
Não é nada, Sean. Claro que tu não tens culpa. Dava qualquer coisa para ele voltar a viver. Sabe, Sean, há certas coisas que simplesmente têm que acontecer. Mesmo quando não queremos. Não é justo, pai. Não é justo. Eu sei. Eu sei. Queria ver se encontravam os sapatos para o Sean. Podes tomar conta do Jason? Só um minuto. Eu prometo que não demoro. Claro, não há problema. Nós não saímos daqui, pois não, Jason? Vamos, querido. Jason! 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 Ele não pode ter ido longe. Ainda agora estava aqui. Jason! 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 Jason, não devias andar por aí sozinho, sabes? Hoje há montes de gente por aqui. Por favor, pai, dás-me um? Queria tanto ter um. Por favor, pai, vá lá. Ok, vamos comprar um balão. Fixe! Ei, meu! Como é que te chamas? Jason. Qual é o balão que queres, Jason? O vermelho. Aqui tens. São $2, senhor. Jason, espera por mim. Espera pelo pai, filho. Isto está muito cheio. Fico um pouco. É impossível experimentar um par de sapatos com esta confusão. Onde está o Jason? Ele estava aqui há um segundo, comprei-lhe um balão e quando me virei tinha desaparecido. Desaparecido? O que é que queres dizer com isso? Fica aqui, eu vou buscá-lo. Volte já. Jason! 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 Cuidado! Jason! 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 Cuidado! Jason! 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 Jason!
Jason! Jason! Jason! Jason! Onde é o teu problema? Jason! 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 Jason, caramba! Jason! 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 Merda! Jason! Mãe! Jason! Não! Cut! Jason! Jason! Oh, meu Deus, não! Não! Não, Jason! Oh, meu Deus, não! Não! Oh, meu Deus, não! Não! Olá, Sean.
pai. Thank you.
tal brincarmos os dois um bocado? Eu prefiro ver televisão. Como é que vais na escola? A professora é fixe? Está tudo bem, pai. Sean, queres fazer já os trabalhos de casa? Por favor, pai, deixa-me ver mais um bocadinho de televisão. Eu faço mais logo, ok? Está bem, eu já volto aqui um bocado. Queres que te traga o jantar? Não, obrigado, ainda não tenho fome. Estás a chocar uma gripe. Eu vou ver se encontro um remédio para ti. Olha, toma isto. Vai-te fazer sentir melhor. Obrigado, pai. Vá lá, Sean. Toca a deitar. Mas eu nunca me deito tão cedo. Tens razão, ainda é cedo. Venho cá chamar-te quando estiver na hora. Queres que te traga o jantar? Oh, sim. Tenho muita fome. Certo. Eu vou ver o que é que se arranja. Chamo-te quando estiver pronto. Thank you.
Já podes vir, Sean. A comida está pronta. Estou a ir. Então, queres conversar um bocado? Falar sobre o quê? Não sei, sobre ti, sobre os teus amigos. Como é que vão as coisas? Está tudo bem. Vá lá, Sean. Toca deitar. Ainda não estou cansado. Posso ficar mais um bocadinho? Está bem. Esperamos mais um bocadinho para ir para a cama. Mas não digas nada à tua mãe, ok? Quando os pais chegaram da igreja, todos os seus filhos tinham desaparecido. Procuraram e chamaram-nos, choraram e imploraram, mas tudo foi em vão. As crianças nunca mais foram vistas.
senão não consigo filmar. O que é que tens com massa? Vá lá, puto. Já é tarde. Está na hora de dormir.
Lauren Winter, lembra-te de alguém? Não estou a ver quem seja. Ah, essa é a Lauren Winter. Terceiro andar, última porta à esquerda, ao fundo do corredor. Lauren Winter? Desculpa, eu só recebo clientes por marcação. Espera. São $50. Não beijo e não faço cenas esquisitas. Tudo bem. Põe o dinheiro na mesa. Tens exatamente 10 minutos. Quando o despertador tocar, acabou, ok? Devias começar a despir-te. Não temos o dia todo. Na verdade, não sou um cliente. Merda, um polícia. Devia ter percebido. Queres o quê? Uma borla, é isso? Chamo-me Scott Shelby. Sou um detetive particular. As famílias das vítimas do assassino do Origami pediram-me que investigasse os crimes. Vim aqui só para te fazer umas perguntas sobre o Johnny. Eu já disse à polícia tudo o que sei e não tenho nada a acrescentar. Deixa-me em paz. Vão existir mais vítimas se não detivermos o assassino. Tu tens de ajudar-me, Lauren. Tu podes saber alguma coisa que ajude na investigação. Ajudar-te? Não podes fazer nada! O meu filho está morto! Estás a ouvir-me? Está morto! O assassino anda por aí à solta neste preciso momento. Ele vai voltar a matar se não for preso. Mas Johnny está morto. Por isso que diferença é que isso faz? Comprei 10 minutos do teu tempo, não foi? Só te peço que uses esse tempo para responder a umas perguntas. Tu queres pagar-me para te falar sobre o meu filho, é isso? Podes comprar o meu corpo, Sr. Shelby, mas o meu filho não está à venda. Sai daqui! Põe-te a andar daqui! Se lembrares de alguma coisa, qualquer pormenor, liga-me. Lauren, abre, querida. Sou eu. Foi, o que é que fazes aqui? Eu já te disse que não quero voltar a ver-te. Desculpa, boneca, mas precisava mesmo de te ver. O que é que queres, palhaço? Lauren, está tudo bem? Ela está porreira. Agora baza, sacana. Tu outra vez?
Se andas à procura de sarilhos, encontraste. Agora vais apanhar nos cornos. Voltamos a ver, palhaço. Estás bem? Melhor do que ele, acho eu. Quem é? Um ex-cliente pensa que é meu dono. Estava a tornar-se violento, disse-lhe que nunca mais o queria ver. Devias ter cuidado. Ele vai voltar, provavelmente. Desculpa a confusão. Senhor Shelby? Sim. Obrigada.